Veja como esse mundo é pequeno, né? No domingo, nós tivemos eleições na Itália, eleições municipais. Palermo, que já foi a capital mundial da máfia, o que que aconteceu lá? Na véspera da eleição, quer dizer, no sábado, a polícia verificou por interceptações telefônicas um candidato a prefeito do partido do Berlusconi, Força Itália, acertando esse candidato com a máfia, com a Cosa Nostra siciliana, o quê? A cooptação de votos. Foram presos em flagrante. E o que que o ministro Moraes disse, e bem disse no momento adequado? Que ele não vai tolerar qualquer forma, até porque é ilegal, essas tentativas de organizações criminosas que têm controle de território e controle social de exercer influência nas eleições. Isso é muito difícil. É, agora é muito difícil, mas o que que tem que ser feito, né? Isso que eu queria um pouco entender, professor Mayrhofi, por exemplo, Alexandre de Moraes assume só em agosto, né? Só que os recados dele estão sendo dados. Por outro lado, o presidente Jair Bolsonaro não tem poupado críticas. Parece até que nos últimos tempos, eu e Josias falamos isso aqui quase que diariamente. Não tem um dia, não tem um dia que ele não faça ataques diretos, né, ao Supremo Tribunal Federal, ao Tribunal Superior Eleitoral, às urnas eletrônicas, fala que é liberdade de expressão. Ontem mesmo ele estava falando que o Fachin soltou Lula, que dando a entender que é petista, enfim, foi uma declaração que ele fez, inclusive, a empresários aqui em São Paulo. Como é que fica essa situação, professor Mayrhofi? Há uma preocupação, por exemplo, que Alexandre de Moraes, que é, de repente, hoje, um inimigo, vamos colocar aí entre aspas, de Jair Bolsonaro, pode ser até ainda mais complicado ele no comando do Tribunal Superior Eleitoral durante o processo eleitoral que o presidente vem toda hora desconfiando? Veja, o presidente, ele muda de alvos com uma facilidade incrível. Ele começou atacando o Barroso quando era presidente, depois já começou a atacar o Fachin, que é o presidente, e já atacando o Moraes. E já já ele vai atacar o Lewandowski, que foi eleito ontem vice-presidente. Então, essa é a estratégia dele. E por que que ele faz isso? Porque ele se sente blindado. Ele se sente blindado pelo Aras e se sente blindado pelo Lira, que engaveta todos os pedidos de impeachment. Isso dá a ele o quê? Uma facilidade em atacar, porque ele não tem nenhum risco. Está blindado. Cabe à Justiça Eleitoral, atenção, à Justiça Eleitoral, pelo Ministério Público Eleitoral, tomar providência, recolher esse material, verificar e, evidentemente, denunciar e ir até para cassações de registros, vendo, evidentemente, o caso. Então, o que que faz o presidente? Faz o tempo inteiro ataques, coloca em dúvida o sistema eleitoral apuratório por meio de urnas eletrônicas, e ele tem vindo nessa toada há bastante tempo. E a Justiça Eleitoral, pelo Ministério Público Eleitoral, cruza os braços.